Olá a todos, eu sou o Ricardo do blog rbtech.info. Estamos iniciando mais um curso para iniciantes. Dessa vez vamos falar de um framework CSS chamado Foundation. Este framework, para quem não sabe o que é um framework, primeiramente, framework é um conjunto de uh, classes, de funções, alguma coisa pré-programada para evitar o seu trabalho, para evitar que você perca tempo no desenvolvimento de algum sistema de algum projeto. E o Foundation é um framework CSS, ou seja, ele contém Toda a estrutura básica de formatação, de layouts, de configuração de formulários, de botões, de listas, abas e slides, um monte de recurso bacana que a gente vai aprender a utilizar a partir de agora, sem contar que ele é um framework capaz de transformar o seu simples layout em um layout multiplataforma e compatível com praticamente todos os browsers do mercado. Então, essas são algumas vantagens do Foundation. Eu vou tentar explicar na prática a partir de agora como funciona a criação de sites através do Foundation. Não vou abordar tudo, porque não tem como abordar tudo num curso básico. Mas a ideia é dar o start, dar o ponto de partida para quem não conhece esse framework, para quem pretende estudar um framework de desenvolvimento e para quem quer sim agilizar a tarefa de desenvolvimento de sites e sistemas. Então, inicialmente, vocês podem ver que eu já estou aqui no site oficial. Para quem não conhece, para quem não sabe, o site oficial do Foundation é foundation.zurb.com. Então, o Foundation é mantido pela Zurb, foi criado e é mantido pela Zurb. E é nesse site oficial que a gente vai fazer o download dele. Lembrando que é um framework totalmente gratuito e a gente vai aprender a utilizar os principais recursos dele a partir de agora. Então, uma vez no site oficial, eu vou clicar no linkzinho de download. Temos várias opções de download aqui, mas eu vou escolher a default, a padrão. As outras não vamos entrar no mérito de cada uma agora, pois não é o escopo do curso avançar muito nesse segmento. Então eu vou clicar aqui em download Foundation CSS, vou baixar ele dentro da pastinha www/aulas do meu AMP Server, salvar ele lá dentro. Uma vez dentro da pasta aulas, eu vou ir lá e vou abrir esse arquivo .zip vou descompactar a pastinha Foundation 3.0.5. Fechar o meu ponto zip e excluir o meu ponto zip também que eu não vou mais utilizar. Vou pegar aqui o meu arquivo e vou renomear ele somente para Foundation, a minha pasta, desculpa, não o meu arquivo. E abrindo ele aqui, eu tenho todos os arquivos necessários para trabalhar com este framework. Entre os arquivos, nós temos o quê? Uma pastinha de imagens com o, os slides, aí, o, a, a, as imagens padrão de um plugin de slides que tem dentro do Foundation que a gente pode utilizar temos a pastinha JavaScripts que tem uh, todos os JavaScripts utilizados pelo Foundation inclusive o jQuery já está aí junto temos a style sheets que tem os styles ou seja as formatações né do utilizados pelo Foundation temos aqui um arquivinho humans.txt certo que é um arquivo padrão do, do Foundation, temos o nosso index, temos o arquivo de licença e temos um arquivo de robots.txt o que, é que nós vamos deixar aqui para a gente trabalhar agora como vai ser testes. Eu posso eliminar o ponto de store, o ponto humans, a licença e o robots. Vou deixar somente o arquivinho index e inclusive vou renomear esse index aqui para padrão. Não vou chamar de index, só para não abrir automaticamente quando eu acessar o meu localhost barra aulas barra foundation. Então, conhecendo uma estru... conhecemos a estrutura básica do foundation. Para continuar trabalhando a partir de agora, eu vou utilizar um editor de código chamado Aptana Studio. Quem acompanha as minhas aulas já conhece ele aí, já está acostumado a me ver utilizar ele. E eu vou criar um projeto para nossas aulas. File, new, project. Web Project, vou dar um next aqui, vou chamar o meu project de foundation, não vai ser na minha localização padrão, vai ser lá dentro da pastinha Foundation, dentro de aulas. Finish, criado o meu projeto, vou vir para o meu Ape Explorer para aparecer só ele aqui e escolher aqui o nosso foundation. Muito bem, criado o meu projeto, tenho aqui meu arquivinho padrão, vou abrir ele em localhost aqui. Localhost aulas barra foundation. Ele já abriu aqui o padrão por default, não deveria, deixa eu renomear esse carinha aqui. Em vez de padrão aqui, uh, vou chamar ele de base. Vamos ver se assim ele vai abrir ainda aqui o carinho. Aí, base não abriu. Então o nosso arquivo base.html, podemos abrir ele com o nosso editor de código. Lembrando que você pode utilizar qualquer outro editor de código, não há problema algum quanto a isso. Tá okay? Nós temos aqui um arquivinho. Uh, básico que vem junto com o nosso Foundation. Se você abrir esse arquivo base.html, você vai ver um exemplo de grid, um exemplo de abas aqui que o Foundation nos oferece, um exemplo de botões também que é oferecido com o Foundation. Sabendo que ele nos oferece isto. O que, que a gente vai fazer agora? Começar a trabalhar com ele e aprender as vantagens de se utilizar ele para os nossos projetos. Mas para que você utilize o Foundation no seu projeto, você precisa de algumas coisas básicas no seu arquivo, que são aqui até a abertura do body, ou seja, do início aqui do HTML até o body aqui. Ó, você precisa ter tudo isso aqui no teu documento. Provavelmente você vai ter isso no teu reader. E aqui no final do documento a gente tem também... Alguns arquivos JavaScript que você precisa ter também incluso. Então, tudo isso que tiver aqui no meio, ó, eu vou tirar fora do meu arquivinho base. Ó. Vou deixar só aquilo que é padrão, que são os meus scripts lá embaixo. E aqui essa parte do cabeçalho do início. Vou dar um Ctrl Shift F para formatar ele aqui. Vou arrumar aqui essa tag do IE8, vou puxar isso aqui uma linha para cima, tudo. Opa! Aqui, ok. E aqui no título eu vou colocar o seguinte: Curso de Foundation para Iniciantes. Este vai ser o título do nosso curso. Isso aqui que a gente tem aqui nesse arquivo base que a gente acabou de editar é aquilo que não pode faltar em qualquer arquivo do seu site desenvolvido com base no Foundation. Aqui as tags condicionais para navegadores da Microsoft, Internet Explorer, que é o pesadelo de todo desenvolvedor. Aqui a parte do RID, você só vai acrescentar informação aqui, você não vai tirar isso que tem aqui, a menos que seja necessário. E esses JavaScripts aqui também são necessários para o bom funcionamento do sistema. Então, tudo isso aqui é a base de criação de arquivos do Foundation. Uma vez que nós temos o nosso arquivo base, fica muito simples de criar outros arquivos. Para uh, os nossos exemplos e o nosso primeiro exemplo que a gente vai começar a ter um pouquinho de prática já na aula de hoje, não vai ser teoria como uh, a maioria dos cursos, porque não temos muita teoria para passar, vai ser o exemplo da Grid. Grid é a grade de desenvolvimento de templates. então o foundation trabalha com uma grid de 12 colunas onde você pode estar tá fazendo o teu template teu layout com uma largura máxima de mil pixels. E o Foundation vai adaptar esse layout de acordo com a plataforma onde ele está. Por exemplo, se a tela que eu estou não tem mil pixels de largura, ele vai diminuir proporcionalmente o meu layout, transformando ele num layout compatível com uh, iPhones, smartphones, tablets, celulares e assim por diante. Então, sempre ele vai tentar adaptar para a resolução da tela onde o site está sendo uh, executado, tá, ok? Então, eu tenho aqui meu arquivo base. Vou dar um File Save As. Eu vou chamar ele aqui de 01 uh, um, tracinho grid, que é a primeira coisa que a gente vai aprender. Então 01 um, tracinho grid, aula 1 um, e o assunto grid. Então aqui no título eu vou trocar foundation, eu vou colocar aqui uh, um e-comercial e raco grid, para a gente saber o que, que a gente vai estar tá trabalhando no nosso title também voltando lá para o meu uh, localhost, atualizando aqui eu vou ter o meu grid olha só, um arquivinho em branco aqui para a gente uh, começar a trabalhar requisito básico para quem quer trabalhar com o foundation e saber criar os layouts com ele saber contar até 12 só que não é simplesmente 1, 2, 3, 4, 5, 12, tá? saber contar até 12 em inglês e escrever os números por extenso, certo? Então, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 uh, 11 12. Então, até 12 você precisa saber os números. Se você não sabe, vai lá no Google e pesquisa lá números em inglês e acha uma tradução lá para você, até você se acostumar então com os, a numeração de 1 a 12 em inglês. Por que numeração de 1 a 12 porque o Foundation trabalha com grid de 12 colunas. Ou seja, para montar os teus layouts, você vai utilizar um grid numerado de 1 a 12. Tudo isso dentro de linhas. Então, vamos imaginar o seguinte, é, Para dar um exemplo mais prático, vamos fazer assim, ó. Abri aqui o Excel e vou pegar aqui, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Então nós temos aí 12 colunas. Então é com isso daqui que o Foundation trabalha, com um layout de 12 colunas, dividindo o nosso layout de 12 colunas. Então a gente pode ter isso aqui seria uma linha com 12 colunas, certo? Isso aqui seria uma linha com 11 colunas e outra uh, com uma coluna aqui. Depois nós podemos ter, então, com 10 colunas e aqui com duas e assim sucessivamente. Então sempre vai ser assim que vai ser trabalhado, certo? Uh, deixa eu excluir essas linhas do meio aqui que ficou ruim de entender agora. Aqui, ó. Então 12 colunas, aqui eu tenho 11 e mais uma. 10 e mais duas, e assim sucessivamente. Então, a montagem de layouts funciona nesse estilo. A largura máxima do meu layout vai ser mil pixels e ele é proporcionalmente diminuível, digamos assim, conforme a plataforma onde está sendo executado. Então, na prática, como é que a gente coloca isso? Você não vai precisar configurar CSS, JS, nada disso. Você só precisa criar a estrutura HTML que você quer e tudo estará resolvido. Vamos imaginar o seguinte: eu vou fazer um site onde eu vou ter Aqui imaginemos que isso aqui seja o header. Daí aqui a gente vai ter a nossa parte de conteúdo conteúdo principal. Aqui nós vamos ter a nossa sidebar. E aqui nós vamos ter o nosso rodapé. Imaginemos um layout nesse estilo aqui. Header, Content, Sidebar e Footer. Para fazer esse layout aqui, Utilizando o Foundation, seria isso daqui. Ó. Vamos lá para o nosso Aptana Studio. Dentro do nosso body, eu vou criar aqui uma div class. Toda todo, toda a montagem de layout Ela é feita dentro de linhas. Então a primeira coisa que você tem que criar é uma div class raw. Eu vou colocar aqui uma class display. Display. Play, não sei se eu tenho essa classe no meu CSS. Vou colocar aqui um display também para ver se ele vai mostrar cores, senão eu vou ter que criar um panel para mostrar as cores. Então o que, que vai acontecer aqui? Eu criei uma linha class RAW. O display eu só coloquei para ver se ele vai mostrar uma cor de fundo, senão a gente vai ter que fazer isso manualmente, porque ele não tem cor de fundo por padrão. Uh, dentro dessa minha linha eu tenho que colocar. Quantas colunas eu quero. Então, nesse meu caso aqui ó, eu quero uma parte inicial aqui com 12 colunas, que seria o meu header. Então o que, que eu faço? Eu crio aqui uma div, class, eu coloco a quantidade de colunas que eu quero. Então, 12, que é 12 em inglês. E eu vou colocar aqui também columns. Que eu quero 12 colunas. E aqui eu vou colocar um texto. Este é o header do site. Feito isso, salvei aqui, vou lá no meu localhost, vou atualizar o meu arquivo 01. Aqui, este é o header. Não, aquele display não está mostrando as cores, então o que, que eu vou fazer? Vou tirar esse display daqui, tirar fora daqui, e aqui eu vou criar um, deixa eu ver, pode ser um spam, class igual a Panel e vou fechar o meu spam lá antes de fechar minha div. Vamos ver se assim eu consigo mostrar alguma coisa aqui. Atualizei, não pode ser span. então tem que ser uma div, div class panel. Ok, agora sim. Então eu tenho que criar um panel aí só para poder mostrar para vocês. Então, este panel aqui, olha só o que, que eu fiz: ele criou uma div com toda a largura do meu layout. Uh, agora eu quero criar essa parte aqui Que é o meu conteúdo e a minha sidebar Então vamos fazer o seguinte Vamos duplicar aqui a nossa linha Colar aqui abaixo Vou ter mais uma linha A parte do meu conteúdo Eu vou ter ela com 9 colunas 9 colunas Então aqui vou ter mais um panel Vou colocar assim Conteúdo principal. E depois dessas nove colunas, eu vou duplicar essa div central aqui, vou colocar uma com three columns, que é três colunas, né? E vai ser a nossa sidebar. Feito isso, eu vou duplicar a primeira linha aqui, que é a nossa row do header. Aqui vamos ter o este é o Roda a pé. Vamos colocar aqui footer do site. Então, nós temos header, conteúdo principal, sidebar e o footer. Atualizando agora a minha página, olha só o que eu vou ter aqui. Olha a estrutura do meu layout aqui. Ah, mas eu não quero esse conteúdo principal aqui tão grande. Eu quero ele menor. Eu quero a sidebar um pouquinho maior. Não tem problema. É só mudar o número de colunas. Ah, eu quero com uh, 8 colunas. E aqui a é minha sidebar, então, vai ter que ter... For, que são quatro colunas, né? 8 e 4, 12. E olha só, já está pronto o meu layout de novo. Então é assim que funciona o grid do nosso amiguinho aí, eh, Foundation CSS. Muito simples de, de, de utilizar, tudo baseado em números e basta que você crie tudo isso. Lembrando que aqui a div panel eu coloquei só para aparecer o conteúdo, porque senão ele não iria aparecer aqui. Se eu tirar essa div panel aqui, por exemplo, olha só o que, que vai acontecer. Ó. Vou tirar aqui a minha DivPanel panel dessa parte principal aqui só para vocês verem a diferença salvei aqui atualizei minha página olha só ele colocou aqui só que ele não, não dá para diferenciar muito bem não fez essa essa coloração no fundo então só pra gente uh, ter o exemplo aí com uma cor de fundo tudo bonitinho que eu coloquei esses panos para você entender um pouquinho mais essa essa questão das colunas tá ok Então, você deve estar pensando, pô Ricardo, mas eu não quero fazer nesse formato, eu quero fazer diferente. Como é que vai ser então? Muito simples, você continua criando as suas linhas. Eu vou criar aqui uma linha acima do meu rodapé e vou dar um outro exemplo para vocês aqui. Ó. Por exemplo, eu quero fazer uh, uma coluna no início aqui. Vamos colocar aqui uma coluna, nosso panel. Vou duplicar aqui. E 11 colunas. Uma e 11. Olha só o que vai acontecer. Eu criei mais uma linha. Uma div com uma coluna e uma div com 11 colunas. Vim aqui. E olha só. Uma coluna e 11 colunas. Olha só. Notem que o texto não coube direito aqui dentro. Por isso que ele deu isso aqui. Por causa do meu panel. Tá? Então eu vou fazer o seguinte: vou deixar só o número aqui. Um e onze só para não bugar isso daí é que os nossos panels aqui não estão preparados para receber essa quantidade de, de, de conteúdo em uma coluna. olha só uma coluna e onze Ah eu quero fazer duas 10. não tem problema é só você pegar aqui criar a tua linha Two e ten então aqui nós temos duas. E 10 e assim sucessivamente. Olha só, duas e 10, e você pode fazer quantas você quer uh, fazer respeitando o limite de 12, que é o que cabe uh, numa sequência, numa linha aqui. Quer dividir em espaços iguais? Não tem problema, pode fazer o que você quiser com 12 colunas, desde que você respeite o número de 12 colunas. Por exemplo, eu quero criar uh, 4. Vamos colocar aqui 4, 4 e 4. 4 vezes 3, 12. Está dividido o meu layout em quatro partes. É assim que funciona a questão das colunas. Então, para encerrar nossa aula de hoje, teminha de casa para todo mundo que vai acompanhar o curso. Façam o grid completo de 1 a 12 colunas. Dividam, testem, façam que vocês quiserem, de exemplo, respeitando o número de 12 colunas, tá ok? Testem, façam isso para vocês verem a diferença do layout de vocês. Não precisa utilizar o panel se vocês não quiserem, eu só utilizei para ele mostrar uma cor de fundo e dar essa separação aqui. Se você não utilizar isso, ele não vai separar isso aqui, porque isso aqui é um painel que ele está criando, tá ok? Então, se quiserem ver, utilizem, se não, podem utilizar sem o panel. Vai ficar só o texto dentro da coluna, não vai ter borda nem nada. Certo? Então façam testes, pratiquem o que a gente viu aqui agora, para que você não fique com dúvida sobre isso. Tá ok? Este é o conceito básico de, de grid, de grade, utilizando o Foundation. E assim a gente encerra a nossa aula de hoje, deixando esse teminha de casa para todos vocês aí poderem praticar até a nossa próxima videoaula. Quem tiver dúvidas sobre algum procedimento do que a gente viu hoje aqui, pode postar sua dúvida nos comentários ou então se você for assinante premium pode enviar a dúvida através da página de suporte. Lembrando que na próxima aula a gente vai ver mais coisas sobre grid, eu vou preparar um outro material sobre grids trabalhar com centralização, com distanciamento entre uh, as colunas aí para vocês verem mais exemplos. Então essa aula foi uma introdução geral para você conhecer, ter uma visão geral do framework e na próxima a gente vai tratar de grids novamente. Muito obrigado a todos que acompanharam a aula. Não esqueça de curtir no Facebook, dar um tweet, um retweet nessa página aí para ajudar a gente a divulgar esse curso e eu encontro você na nossa próxima videoaula. Até mais.